A Grande Muralha da Índia. O segundo muro contínuo mais longo do planeta, rodeia o forte de Kumbhalgarh, que contém 360 templos. Estica-se a uma distância de 38 km e 15 metros de largura. Está a Margaret Burke White, ela está se preparando para tirar uma foto para a revista Life. Está a Águia de Metal, fica localizada no andar 61 do edifício Chrysler, em Nova York. Essa foto foi tirada em 1934. A Fiat fez esse helicóptero com um aspecto bem incomum. O Fiat 7002 possuía um rotor movido por bocais de propulsão a ar comprimido na ponta de cada lâmina. Argentinossauro. É um dos maiores dinossauros conhecidos que viveram durante o período Cretáceo Superior. Basta olhar para a imagem para entender o quão grande ele pode ser. No final do século XVIII, um grande navio poderia exigir que até 6 mil árvores fossem derrubadas para sua construção. Na maioria dos casos eram usados carvalhos, que eram muito resistentes. Outras madeiras nobres poderiam ser usadas como acabamento, sendo esculpidas de várias formas, dando mais beleza e requinte para esses navios. Essa casa fica na Capadócia, Turquia. Ela foi literalmente feita na rocha. Em 1910, uma paciente de um hospital psiquiátrico construiu esse boneco. Segundo ela, é a representação de um homem perfeito. Na reserva Ergaki, no território siberiano, existe um milagre da natureza, um bloco de pedra pesando cerca de 600 toneladas à beira do abismo. A pedra está em uma posição tão estável há milênios e ninguém consegue acreditar como ela mantém sua posição. Todo o seu aspecto, o declive e a pequeníssima superfície de contato com a rocha mostram claramente a instabilidade da situação. Os cientistas descobriram que as formigas, depois de coletarem os grãos e sementes de que precisam e dos quais se alimentam, escondem-nos no subsolo e quebram-nos em duas metades. Porque se as sementes forem divididas em duas metades, elas não germinam, mesmo que tenham um ambiente adequado. Mas o que lhes causou espanto foi o facto de as formigas, apenas, dividirem as sementes de coentro em quatro partes. Após pesquisas, descobriram que as sementes de coentro podem brotar mesmo se forem cortadas ao meio, mas não germinam se forem cortadas em quatro pedaços. Esse é o interior da cabine do ônibus espacial Atlantis. Essa foto foi tirada um pouco antes da missão STS-101 em abril de 1994. Esse é um detonador de minas instalado em um tanque Marine M4. Ele usa correntes montadas em cubos tubulares que giram em volta para detonar minas de contato e minas magnéticas. Foi usado em meados de 1940. Essa foto do início da década de 1890 mostra uma pedra de 3 toneladas de malaquita rica em cobre e azurite, que foi encontrada na minha Copper Queen, em Bisbee, no Arizona. O espécime foi exibido na Feira Mundial de Chicago em 1893, hoje é conhecida como Pedra Cantora, e está em exibição no Museu de História Natural de Nova York. Sigiriya, uma antiga fortaleza rochosa localizada perto de Dambulla, distrito de Matale, Sri Lanka. Este sítio arqueológico riquíssimo faz parte do Patrimônio da Humanidade pela Unesco e foi a antiga capital do Sri Lanka, onde em seu topo, em uma rocha de aproximadamente 200 metros de altura, existia o castelo do rei Kasyapa e suas 500 esposas, que era todo feito em mármore. Além da rocha onde existia o castelo, Sigiriya é composta por uma região de aproximadamente 90 hectares, além de um extenso caminho até chegar ao topo. A área foi simetricamente planejada e chama a atenção pela arquitetura e tecnologia utilizadas para a época. Nesta foto podemos ver a grande esfinge por outro ângulo, comumente ela é vista por frente, mas aqui podemos ver ela por trás. Muitos não sabem que ela possui até uma cauda. Espada do enterro anglo-saxão Sutton Hoo, data de aproximadamente 620 d.C., Suffolk, Inglaterra. Esta espada é um dos muitos artefatos descobertos no enterro do navio Sutton Hoo, que se pensa ter pertencido a um dos quatro reis da Anglia Oriental. Os artefatos deste enterro foram escolhidos para refletir a posição alta do rei, e para o equipar para a vida após a morte. O astronauta caído é uma escultura de alumínio de 9 cm feita por Po Eidong, foi colocada na Lua pela tripulação da Apollo 15 em 2 de agosto de 1971, em homenagem aos astronautas e cosmonautas que morreram no avanço da exploração espacial.
foi colocada próximo a uma placa listando 14 nomes de pessoas que morreram até então. Essa homenagem não estava prevista, a tripulação manteve em segredo a existência do memorial até completar sua missão. Este é o local onde fica o memorial do USS Arizona. Esse navio foi afundado no ataque dos japoneses na ilha de Pearl Harbor. Nesta imagem podemos ver o antes e o depois da sua construção. Esses são tronos de mármore com 2000 anos encontrados no antigo teatro de Amphiaraion, em Oropos, na Grécia. O túnel de luz em Petra, Jordânia. É a antiga entrada principal que leva à cidade de Petra. Seu caminho é de aproximadamente 1,2 km, com uma largura de 3 a 12 metros e uma altura de até 80 metros. A maior parte da rocha é natural e outra parte foi esculpida pelos nabatios. Vales Marineris é o nome de um gigantesco sistema de cânions que corre ao longo do equador do planeta Marte. Suas dimensões são colossais, atingindo 4.500 km de comprimento, 200 km de largura e 11 km de profundidade máxima, abrangendo um quarto da circunferência equatorial do planeta. Fazendo uma comparação, é 10 vezes mais longo, 7 vezes mais largo e 7 vezes mais profundo que o Grand Canyon, no Arizona. A Ponte Flutuante da China. Uma bela ponte flutuante em uma área panorâmica na cidade de Jinshi, província de Hubei, no centro da China, tem atraído muitos turistas. A ponte tem cerca de 500 metros de comprimento e 4,5 metros de largura. A ponte pode transportar 10 mil pessoas caminhando ao mesmo tempo, também suporta a passagem de carros e até mesmo pequenos ônibus. Essa é a estátua da Medusa nas profundezas do Mar Mediterrâneo. Foi descoberta na zona oeste do Mar Líbico entre a Grécia e o Egito. Segundo especialistas, está no fundo do mar há 2.500 anos. O momento em que a gigantesca estátua de Hércules, com 4 metros de altura e 2.000 anos de idade, foi descoberta em 1864, ao lado podemos ver seu estado atual. Nesta incrível imagem podemos ver o túmulo de Cristóvão Colombo, está localizado na Catedral de Sevilha, na Espanha. A árvore General Sherman é a maior árvore do mundo, medida pelo volume. Tem 83 metros de altura, e tem mais de 11 metros de diâmetro na base. Ela tem cerca de 2.300 a 2.700 anos, fica localizada na floresta gigante do Parque Nacional Sequoia no condado de Tulare, Califórnia, nos Estados Unidos. Essa é a foto de um bombeiro no início dos anos 1900. Hoje sabemos que a utilização de roupas encharcadas com água pode piorar a situação em alguns casos. Esse é um templo chamado de Vetuvan Kuil, foi construído em meados do século 8, na Índia. A característica especial desse templo é que ele foi esculpido em uma rocha sólida. Aqui podemos ver um belo exemplo de como a natureza se mistura com construções abandonadas. O que era um complexo de apartamentos, agora mais parece uma piscina suspensa. O berço da humanidade. Esse monumento representa a liberdade da África. A escultura fica localizada no Senegal.